Lula e os Yanomamis. Estamos absolutamente revoltados. Outro comando, caralho! Porra, terceiro episódio do ano e já estamos com... vontade de chorar e morrer. Mas antes de adentrarmos no tópico, vai aí nosso muito obrigado ao Felipe Prestes. Foi ele que gentilmente fez o relato nesse medo e delírio em Porto Alegre. Thank you! Pois é, tem liberal aí, enfim, descobrindo que energia é setor estratégico. Pra caralho! Quem diria, né? Choquei, Regina. Que surpresa. Aí sim, agora sim. Alô, Luiz Inácio! Alô. Se estiver sendo mantido aí, vem, pisca só o olho esquerdo. Tô aqui pra te ajudar, cara. E... essa conta irá para as Forças Armadas. Malditos milicos. Mas essa conta também tá indo pro sujeito que deveria ser o comandante em chefe. Você não quer de café? Vai comprar a gente com café não, Luiz Inácio. Traz o café pro pessoal. Ah, obrigado, vou aceitar. Posso tomar café? Pode, mas a gente vai criticar mesmo com café. É! E o problema não é o Lula. O Lula é o espelho dessa sociedade civil que é absolutamente incapaz de quadrar os militares. Os ouvintes mais atentos do Medelírio... tudo drogado! Sabem que os nossos episódios sobre os povos indígenas contam com ajudas luxuosas. Ou pelo menos os últimos contaram. Nesse episódio também vai acontecer. Thank you! Hoje a gente vai falar dos Yanomamis. E a tragédia envolvendo os Yanomamis encapsula boa parte das nossas desgraças. E tudo começa com eles, claro. Malditos milicos. O Brasil é um país construído em cima de um cemitério indígena. E em pleno século XXI, a gente continua nessa mesma cruzada insana. A voz a seguir é do Arnaldo Lichtenstein. A visão do homem branco de exterminar índios já tem 500 anos. Realmente, a cavalaria brasileira foi muito incompetente. Competente, sim, foi a cavalaria norte-americana que dizimou os seus índios no passado. E hoje em dia, ele não tem esse problema lá. Desde que o homem branco chegou aqui, deu varíola e gripe, né? E levou em troca a sífilis e o tabaco. Então foi uma troca muito profícua, né? Desde os começos desse choque de culturas. Só que nós estamos falando de 500 anos atrás. Acho que o homem branco evoluiu nesse tempo. O índio mudou, tá evoluindo cada vez mais. O índio é um ser humano igual a nós. Sabendo que não é a destruição, não é o extermínio do choque. A diversidade não se resolve com o extermínio do mais fraco pelo mais forte. Então isso daqui não se tem sentido nos dias de hoje. Bora pro Rubens Valente, no dia 17, na Agência Pública. Infelizmente, para o povo Yanomami, o 8 de janeiro nunca acabou. Nos dois casos, a extrema-direita mais raivosa e bélica participou, incentivou ou organizou as invasões. Presidente, estão queimando caminhões, tratores, pessoal do meio ambiente, do Ibama. Ontem o ministro Ricardo Salles, meio ambiente, veio falar comigo com essa informação. Ele já mandou abrir um processo administrativo no meu lugar para apurar realmente a responsabilidade disso aí. Não é para queimar ninguém, nada, né? Ninguém não, nada. Maquinário, trator, caminhão, seja o que for. Não é esse procedimento, não é a nossa orientação. Ambos contaram com a complacência das forças de segurança. Olha só. Em Brasília durou um dia. Para os Yanomamis é mais uma segunda-feira normal. A destruição lá tá em looping. E a gente ia colocar várias aspas do Rubens Valente aqui. O trabalho que ele vem fazendo na agência pública é primoroso. Assim como todo mundo da agência pública. Beijo pra vocês aí. Mas aí a gente pensou no clássico... ousadia e alegria! E aí... olá, ouvintes do Medo e Delírio. Pois é, senhoras e senhores, hoje é Medo e Delírio e Rubens Valente. Traz pra mim, Marquinhos, traz pra mim. Em janeiro de 2023, o presidente Lula assinou um decreto pelo qual ordenava duas coisas, duas operações simultâneas e paralelas, né? O socorro à saúde dos indígenas Yanomami. Por que será? Mas peraí, aqui a gente vai pausar, porque o Rubens Valente vai inaugurar o quadro... A culpa é de quem? A culpa é de quem? General Heleno autorizou o ex-traficante a garimpar em área Yanomami. Em 14 de dezembro de 2022, na reta final do governo Bolsonaro, o general Augusto Heleno... o general Heleno Pequeno, que aliás mudou o nome agora para Heleno Minúsculo. Então, ministro do Gabinete de Segurança Institucional da Presidência da República, autorizou a exploração de ouro numa área de 9.800 hectares, vizinha à terra indígena Yanomami, em Roraima. A autorização foi dada a Creuza Bus Meloto, que já cumpriu pena de prisão por tráfico de drogas e que foi denunciada pelo Ministério Público por suspeita de receptação de pneus roubados. Quê?
E vamos voltar para dezembro de 2021. Mais um duro golpe no meio ambiente do Brasil. Bem duro. O ministro do Gabinete de Segurança Institucional da Presidência, o general Augusto Heleno... Eu não me lembro mais. ...autorizou projetos de garimpo em áreas preservadas da Amazônia. Cabe ao ministro do Gabinete de Segurança Institucional da Presidência dar aval ou não a projetos de mineração na faixa de fronteira, numa largura de 150 quilômetros. Baseado em projetos encaminhados pela Agência Nacional de Mineração, o general Augusto Heleno autorizou em 2021 sete projetos de pesquisas de ouro na região de São Gabriel da Cachoeira, no Amazonas, distante a 850 quilômetros de Manaus. O local é próximo à fronteira com a Colômbia e com a Venezuela. E é conhecido como Cabeça do Cachorro. Na cidade, vivem mais de 40 mil pessoas, em sua maioria indígenas de 23 etnias. Por isso, é considerada a cidade mais indígena do Brasil. Olha só. O interesse deles nunca foi, né, na preservação da floresta, né, da terra, né, enfim, dos rios, dos lagos, dos povos aqui, né, habitantes. Nós, sim, sempre trabalhamos e buscamos manter e poder preservar, né, os nossos aspectos culturais, né, como uma forma mesmo de vida, de sobrevivência, né, para o nosso bem viver aqui nas nossas comunidades e no território, né, garantindo aquilo que a carta magna do país já deixa bem claro. Bradamos por imposição de sua honra. O levantamento mostra que o general Augusto Heleno concedeu 81 autorizações de mineração na Amazônia desde 2019, entre permissões de pesquisa e de lavra de minérios. A maior quantidade foi em 2021, quando assinou 45 delas, conforme atos publicados até o dia 2 de dezembro. É a maior quantidade em um ano desde 2013. Por que será? Nós tentamos contato com o Gabinete de Segurança Institucional da Presidência e com a Agência Nacional de Mineração, mas não tivemos retorno. Transparência acima de tudo. Acabou a entrevista? Acabou a entrevista. O deputado federal Marcelo Freixo enviou uma representação ao Ministério Público Federal contra o general Augusto Heleno para investigar a autorização dos projetos de garimpo em áreas preservadas da Amazônia. Tá certíssimo. E tem que ter o direito de explorar o garimpo na tua propriedade. A terra indígena é como se fosse propriedade dele. Não. Bora com o Sakamoto no dia 9 no UOL. Você teve uma série de ações por parte do governo Jair Bolsonaro que colocaram em risco a existência de uma série de povos indígenas. Não vai ter um centímetro demarcado para reserva indígena ou para quilombola. Você teve o governo Jair Bolsonaro abrindo mão da sua fiscalização dos direitos dos povos indígenas com o sucateamento da FUNAI. Você teve o governo Jair Bolsonaro praticamente incentivando garimpeiros ilegais, madeireiros ilegais, pecuaristas ilegais, grileiros de terra. O que eu posso falar é o seguinte: meu pai garimpou por muito tempo. Logicamente, isso está no sangue da gente. Eu sempre tinha no meu carro um jogo de peneira e uma bateia. Eu parava num canto qualquer, dar uma faiscada. Eu sei que não é fácil a vida de vocês. Eu reconheço, sim, que nós devemos tudo que temos a oeste do então Tratado de Tordesilhas a pessoas com o espírito de vocês. Tivemos a experiência no passado, lá em Serra Pelada, fiquei lá com o Major Cunhó, que eu conheci depois, foi deputado, depois eu conheci também. Caralho! Para explorarem as terras indígenas de forma ilegal. Por quê? Não sei. O governo, basicamente, ele fez um apagão em toda a estrutura de fiscalização ambiental e fundiária no país. Então, ou seja, ele fomentou, ele plantou, basicamente, ó, tá lá a terra do Brasil, vai lá e tome. Acabou, porra! Acabou! O Arnaldo Lichtenstein explicou bem demais do que se tratava essa tara do Heleno por autorizações para garimpo na Amazônia. É que o pessoal não entendeu o que o presidente Bolsonaro falou na conferência do clima. Eu não entendi o que ele falou. O presidente prometeu que nos próximos anos ele ia acabar com o garimpo ilegal na Amazônia. E ele vai. Não ele vai acabar o garimpo, ele vai acabar a ilegalidade. Então todo o garimpo vai ser legal. Isso que o pessoal não entendeu. Ou seja, a política não é incoerente. Desde o começo é assim. E eis que os Yanomamis vivem uma tragédia trazida pelo garimpo. E o garimpo mata Yanomamis de formas diferentes. Mata na base da bala, da fome, da malária. Vamos com o Júlio Recurari, que é presidente do Conselho Distrital de Saúde Indígena Yanomami. A malária chegou através dos garimpeiros, porque a malária nasce nos buracos que os garimpeiros fizeram. Água parada, água suja. Muito rapidamente a malária espalhou para todas as comunidades. Onde não existia malária, chegou a malária. Para acabar com a malária, a gente tem que ter um planejamento
muito forte, estratégico, com recursos profissionais, borrifação nas comunidades. Se não tiver isso aí, a malária vai acabar com o povo Yanomami. A malária tem como, sim. A malária tem cura, a malária tem remédio, a malária tem como acabar. Pois é, e o Brasil já fez isso com sucesso na década de 90. E essa aqui é uma ótima deixa para uma baita entrevista com o médico aposentado Cláudio Esteves, que passou décadas com os Yanomamis. A entrevista é do excelente Suma Uma. Quem nunca foi lá no site dele está errado. Tá muito errado isso. Visita lá o Suma Uma. Porra. Matéria da Malu Delgado, publicada no dia 16. Ao decidir exercer a carreira de médico na terra indígena Yanomami, no início dos anos 90, Cláudio testemunhou o domínio avassalador do garimpo na área. Quando a imprensa brasileira divulgava a presença de aproximadamente 40 mil garimpeiros, a destruição do território crescia e as doenças se disseminavam entre os indígenas. Ao lado da sua companheira, a também médica Deise Alves, Cláudio implementou um método de saúde pública revolucionário. Primeiro na Comissão Pró-Yanomami e, anos depois, à frente da ONG Urihi Saúde Yanomami, cuja história foi contada por Suma Uma em abril de 2023. Legal. Com o aval do Ministério da Saúde, o trabalho da Urihi fez com que a incidência de malária caísse 99% no período em que a ONG atuou, entre 1999 e 2004. De 2001 a 2004, não foi registrado nenhum óbito causado por malária nas aldeias atendidas pela Urihi. Nenhum! Segundo os boletins epidemiológicos divulgados pela Fundação Nacional de Saúde, mortalidade infantil foi reduzida em 65%. Caralho! A tuberculose começou a ser diagnosticada e tratada nas malocas. A vacinação de crianças e Yanomami seguia o calendário do Ministério da Saúde. Não havia casos de desnutrição. O trabalho de Cláudio e Deise sempre foi um obstáculo ao garimpo na terra indígena Yanomami e gerou incômodos políticos. Por não concordarem com o domínio e a interferência de oligarquias políticas na saúde, eles optaram por romper os convênios da Urihi com o governo federal anos mais tarde. E essa pra machucar, hein? Cláudio explica que isso aconteceu em 2004, no governo Lula 1. Que merda, por conta de loteamento político da FUNASA em Roraima. Isso não pode. Na época era a FUNASA que cuidava de saúde indígena. E o que vai a seguir é cruel demais. Acabaram vítimas da burocracia estatal, condenados a ressarcir o Estado por não terem comprovado o uso do dinheiro público nos convênios da Urihi. Nunca recorreram judicialmente. Primeiro por ingenuidade e por não acreditarem que os questionamentos do Tribunal de Contas da União, que consideravam despropositais, teriam consequências reais. Mais adiante, pela impossibilidade financeira de pagar advogados. Puta que pariu! E vamos para mais recente, dia 20 de janeiro de 2023. O Ministério da Saúde resgatou indígenas Yanomami desnutridos e com malária. O presidente Lula vai amanhã a Boa Vista, em Roraima, para dar apoio federal. Em 4 anos, 570 crianças Yanomami morreram vítimas de desnutrição ou por falta de apoio médico. Pois é, e é assim que se mata um povo indígena. Ah, cara, quem fala de eu não tô convido, tá vendo? A matéria de capa do portal Suma Uma mostra a foto de uma criança de 3 anos de idade com apenas 3,6 quilos, o mesmo peso de um recém-nascido. Fome, desnutrição e abandono se alastram pela terra indígena Yanomami, o maior território demarcado do país, onde vivem quase 30 mil pessoas. Nos últimos 4 anos, as mortes de crianças com menos de 5 anos, que poderiam ter sido evitadas, aumentaram quase 30%. 570 foram vítimas da falta de atendimento básico. E não se tratou de omissão do governo Bolsonaro, mas da ação direta do governo Bolsonaro. Tá, então a omissão é um pé, do meu entender, é um pecado também. E o Orlando Calheiros lembrou a gente, muito bem lembrado, que o Bruno Pereira, indigenista, assassinado junto com o jornalista britânico Tom Phillips, tinha sido exonerado do Ibama por fazer fiscalizações no território Yanomami. Isso não interessava ao governo de generais de Jair Bolsonaro? Filho da puta! Nos últimos anos, o que a gente viu foi uma redução da equipe trabalhando em área, doenças que, a princípio, são tratáveis, né, e que poderiam ser facilmente resolvidos e evoluem para quadros mais graves, né? Então, gripe se transforma em pneumonia justamente por essa ausência de um atendimento primário, e isso faz com que essas pessoas precisam ser removidas, então, de avião para poder ser tratadas na cidade. A perversidade disso é que você tem um aumento no investimento no distrito, mas esses recursos, eles são empenhados principalmente no frete aéreo e não na melhoria da qualidade na atenção básica. E daí? Lamento. Quer que faça o quê? Segundo os indígenas, outro vetor para entrada de doença
doenças e a presença de invasores. Uma estimativa da Rutucara Associação Yanomami aponta que mais de 20 mil garimpeiros estão infiltrados no território. Daí ocorre a transmissão de malária e a dengue, por exemplo. E uma vez infectados, os indígenas ficam impossibilitados de trabalhar nas roças das comunidades. Ou seja, não falta só remédio, também falta comida. Olha o tamanho da merda. Nos últimos 2 anos, foram quase 3 mil casos de malária na região de Awares, em Roraima. Caralho! É necessário que esses garimpeiros sejam retirados da terra indígena Yanomami, né? Porque por mais que você tenha equipes de saúde, que você talvez até equipe construa outras unidades de saúde básica, a presença desses garimpeiros vai continuar espalhando, não só, né, causando impacto ambiental, como também trazendo violência, doenças. O que finalmente nos traz de volta pro Rubens Valente. Em janeiro de 2023, o presidente Lula assinou um decreto pelo qual ordenava duas coisas, duas operações simultâneas e paralelas, né? O socorro à saúde dos indígenas Yanomami e a retirada dos garimpeiros da terra indígena Yanomami. São dois movimentos. E nesses dois movimentos, as Forças Armadas são fundamentais, porque são longas distâncias. De um ponto a outro da terra indígena, são até 400 quilômetros. Ou seja, como se fosse do Rio de Janeiro a São Paulo, dentro da mesma terra indígena. É, sim, uma tarefa complexa. Mas também é para os garimpeiros, né? E eles estão fazendo... uma festa danada. E essa conta irá para as Forças Armadas. Para isso, o decreto presidencial previa que as Forças Armadas fornecessem o apoio necessário, ou seja, a logística de transporte, de locomoção, o apoio de segurança para esses dois braços da operação, tanto o socorro médico quanto o combate aos garimpos. É isso que está no decreto presidencial. É simples assim, um manda e o outro obedece. A partir de então, o que nós vimos na terra indígena? Primeiro, houve uma demora sistemática. Pra que essa ansiedade, essa angústia? Com duas prorrogações do fechamento do espaço aéreo, que é uma responsabilidade da aeronáutica. Essa aeronáutica que vai a seguir, ó, no Eduardo Militão, no UOL, no dia 16 de novembro de 23. A Força Aérea Brasileira revelou em documento obtido pelo UOL que cataloga em um banco de dados os voos ilegais que cruzam fronteiras na região da Amazônia. Não fez mais do que sua obrigação. A aeronáutica admite, contudo, que não compartilha essas informações com outras instituições, como a Polícia Federal e o Ministério Público Federal, responsáveis por investigar o crime organizado. Por que será? Fontes da PF e da Procuradoria relataram ao UOL que a FAB ignorou pedido de compartilhamento de dados sobre voos ilegais na Amazônia nos últimos meses. Mas que filho da puta, olha aí, veja você. As informações seriam usadas em apoio a investigações e operações, entre elas a ocorrida em terras Yanomami assoladas por garimpos ilegais. Deixa o cara se fuder, pô. Esses voos servem a crimes ambientais, tráfico de drogas e lavagem de dinheiro, segundo relataram policiais e procuradores ao UOL. Para eles, o veto ao acesso a informações fragiliza o combate a atividades criminosas. Eu tô passada. Chocada. Segundo a FAB, os voos ilegais são catalogados e monitorados exclusivamente para uso interno em apoio a, abre aspas, atividades de inteligência e ações de policiamento do espaço aéreo que podem ocorrer em operações conjuntas e interagências, fecha aspas. Vai tomar no cu com todo respeito. E aí fica difícil não chegar à conclusão de que as três Forças Armadas sabotam de todas as formas possíveis o combate ao garimpo ilegal. E nisso aí a aeronáutica brilha. Bora pra outra matéria do Rubens Valente na Agência Pública também, no dia 17. A aeronáutica se recusou a autorizar que a principal entidade representativa dos indígenas Yanomami, a Rutucara Associação Yanomami, pudesse fazer sobrevoos que iriam denunciar a extensão e a volta do garimpo na terra indígena. Olha pra tomar, seu filho da puta, vai chupar a cu da tua mãe. O primeiro pedido foi feito em 21 de dezembro e reiterado diversas vezes desde então, sem resposta positiva. Os sobrevoos estavam marcados para ocorrer entre o dia 15 e o dia 17. Sem a autorização, o trabalho foi cancelado. Você viu a merda que você fez? Como é que se vai combater o garimpo ilegal se não se sabe nem a extensão do garimpo ilegal? E era pra ser mais fácil, hein? Agora eu vou ligar pra esse filho da puta. Alô? Alô? Oi, presidente. Olha, presidente, a
Puta que te pariu. Pra quem é cheio de medalhinha no peito é Vossa Excelência. Não, sim, claro, Vossa Excelência. Olha só, tem um ofício aí pedindo voo da aeronáutica lá pra terra indígena Yanomami que vocês estão ignorando e eu não quero saber por quê. Então eu, como seu superior hierárquico, eu tô ordenando que vocês imediatamente respondam afirmativamente esse ofício. E faça logo essa porra desse voo. Do contrário, você tá dispensado do comando da aeronáutica. Assim como vai fazer um passeio na puta que os pariu. Alguma dúvida, comandante? Não, com certeza. Porra! Sabe? A recusa da aeronáutica coincide com a volta de inúmeros voos ilegais e clandestinos de garimpeiros entrando e saindo na terra indígena quase um ano depois que o Ministério da Saúde declarou uma emergência sanitária e o presidente Luiz Inácio Lula da Silva ordenou a operação de retirada dos garimpeiros. Pois é, um ano depois do Lula determinar o bloqueio do espaço aéreo é... um grande show de insubordinações! Porra! A atividade dos aviões garimpeiros é uma afronta direta ao bloqueio do espaço aéreo que está sob responsabilidade da própria aeronáutica. Outros sobrevoos na terra indígena Yanomami foram liberados nos últimos meses pela aeronáutica. No ano passado, uma comissão externa dominada por senadores da direita pró-garimpo sobrevoou pelo menos duas vezes a terra indígena com o apoio dos próprios militares. É uma hipocrisia generalizada. Porra, e é de uma brutalidade. E enquanto parlamentares da direita conseguem voar, bora pra Bianca Vieira na coluna da Mônica Bergamo na Folha no dia 21. O Ministério da Defesa se negou a disponibilizar aeronaves para levar uma comitiva de ministros à terra indígena Yanomami, afirmam integrantes do governo à coluna. No dia 10 desse mês, Marina Silva, do Meio Ambiente, Sônia Guajajara, dos Povos Indígenas e Silvio Almeida, dos Direitos Humanos, viajaram a Awares, em Roraima, para acompanhar a crise humanitária que persiste no território. Pelo visto, o bloqueio só vale pros indígenas e para quem quer combater o garimpo ilegal. Pros garimpeiros mesmo, tá liberado. Junto à base aérea de Brasília, organizadores da operação foram informados de que não receberiam suporte da defesa, pasta com a qual há um acordo de cooperação para atuação no território. A justificativa dada foi a de que as aeronaves disponíveis não tinham autonomia de voo para chegar a Awares. E eu procurei a pronúncia correta de Awares, não sei se é Awares ou Awaris, mas vou ficar no Awares e fazer logo a piada de Alô Bolívia! Se quiserem fazer a base em Awares, tá tranquilo, hein? Coube então a FUNAI, a Fundação Nacional dos Povos Indígenas, e a Secretaria de Saúde Indígena buscar uma solução por meio de outros contratos já existentes para transportar a comitiva de 27 pessoas até a terra indígena Yanomami. Três aeronaves Caravan foram obtidas. E aí o já combalido orçamento do IBAMA sangra ainda mais porque eles têm que alugar as aeronaves que deviam ser disponibilizadas pelos malditos milicos. Para integrantes do governo ouvidos pela coluna, a percepção é a de que os militares alocados na região estão aquartelados, deixando de fazer ações de rotina e de vigilância na área ameaçada pelo garimpo. Disciplina e hierarquia mandaram lembranças, hein? Organizadas com base na hierarquia e na disciplina. Não, não parece. Há muito, muito tempo e não é de hoje, não. Não, não é. E como sempre... Procurado, o Ministério da Defesa não comentou a negativa de empréstimo das aeronaves. Por que será? Pô, os caras não se dão o trabalho nem de negar, porra. Significa. Afirmou, por outro lado, que o esforço aéreo dos militares no combate ao garimpo ilegal somou 7.400 horas de voo, o equivalente a mais de 40 voltas na Terra. Foda-se. Deu 40 voltas na Terra e não adiantou nada. E quem fez essa conta aí deve ser a mesma pessoa que jura que o Exército tem 375 anos. Em Guararapes, a origem da... Mas esse grande show de insubordinações da aeronáutica tá fazendo a gente perder o fio. Volta pro Rubens Valente. A aeronáutica alegava que era preciso fazer corredores humanitários para que os garimpeiros saíssem da terra indígena. E lembrando que muitos dos invadores já saíram. Muito garimpeiro que não passa de trabalhador precarizado. Mas quem tá lá agora é o pessoal mais barra pesada, digamos assim. Na ocasião, nós víamos os garimpeiros saindo por terra, por meios próprios. Então essa dificuldade da aeronáutica, essa alegada dificuldade da aeronáutica criou uma desinformação na região. Bom, a partir daí, a FUNAI fez inúmeros pedidos ao Ministério da Defesa para que o Ministério corrigisse 46 pistas de pouso dentro do território Yanomami que servem, serviriam, que são fundamentais para esse socorro médico. São locais de longa distância. Então, essas pistas de pouso corrigidas melhorariam o atendimento médico. O
Ministério da Defesa respondeu que, primeiro, ficou calado o Ministério da Defesa. Entrei mudo e saí calado. Lembrando que, nesse caso aí, é o Ministério da Defesa do governo Lula. Alguns falam com um certo sarcasmo até que o senhor, pela sintonia com as Forças Armadas, é um general sem farda. O que o senhor acha desse apelido? Eu acho o máximo. Eu acho o máximo. Não. Só porque eu gostaria que dissessem mais. Eu gostaria que dissessem mais. Não. Porque todas as vezes que dizem isso, as forças ficam satisfeitas. Porque vê em mim uma pessoa que trabalha por ele. Uma pessoa que trabalha por ele. Não. Demorou um tempo. Ele respondeu que não era sua atribuição, que corrigir pistas de pouso caberia a outro setor do governo. Não é competência nossa levar, nem atribuição nossa levar o oxigênio. E é importante lembrar que essas correções não eram grandes obras às vezes. Muitas das pistas era apenas poda de árvores, sabe? Retirado de galhos para que o piloto tivesse uma visão melhor da pista. Coisas, obras mais simples assim. Mesmo assim, né? O Exército, a Marinha, a Aeronáutica, que tem milhares de pessoas aí servindo nas suas fileiras, eles alegaram que não conseguiriam fazer isso. Imagina na guerra. Alô, Bolívia! Cadê a proatividade das garbosas e vibrantes Forças Armadas Brasileiras? Cadê o braço forte, maior amiga. Punheta pra todo mundo. E... Olha o passarinho cantando, que coisa bonita. A gente soube que os servidores civis, cansados da sabotagem dos malditos milicos, já tentam driblar os militares e fazer convênios com órgãos e empresas civis. Mas aí os militares vão nesses novos parceiros e gentilmente pedem que eles desistam de trabalhar com Ibama e Funai. Não quer ajudar, cara. Fica na tua. A Funai teve que correr atrás da Agência Nacional de Aviação Civil, do Infraero, teve que arrumar recursos não se sabe de onde. Não sei! Pra poder fazer isso. Até agora, até onde eu soube, apenas 5 foram corrigidos de 46. Caralho! É pouco! Apenas 5. É pouco! Depois, a FUNAI solicitou também várias vezes que fossem entregues 5.600 cestas básicas para indígenas que moram no lado do Amazonas, da terra indígena Yanomami. E essas comunidades são acessíveis por barco, por rio. Então, nada mais justo do que a Marinha poder participar desse trabalho. Também, um mês e meio, dois meses depois de silêncio. A força do silêncio. Vai responder não, puta! E o comandante em chefe dessa porra é o Lula. Alô. O Ministério da Defesa respondeu que não tinha recursos para fazer esse trabalho e pediu R$1.600.000 a FUNAI por um período de 2 meses para fazer essa entrega de 5.600 bases. E malandro é malandro, mané, mané. A FUNAI também não tinha esse recurso e só agora estão tentando uma forma lateral com recursos civis, de órgãos civis, para corrigir essa entrega. Paralelo a isso, né? Adivinha o quê? O garimpo recrudesceu na região. Olha a merda aí! Em vez de uma ocupação do terreno, em vez de uma ação eficaz das Forças Armadas para combater o garimpo clandestino, os garimpeiros estão retornando porque sentiram uma liberdade. Isso chama-se liberdade. De ação. Tanto no espaço aéreo, quanto por rios. Até hoje, a Marinha não providenciou os bloqueios dos dois principais rios. Por que será? Faz porque não quer. Um grande show de insubordinações. Porra. O principal é o Irariqueira, por onde entra boa parte da logística do garimpo. Esses bloqueios são feitos por equipes do Ibama, da Funai, pouco da Força Nacional. Pois é, só civil. Ao que parece, só os civis agem e os militares sabotam. São bloqueios que, no começo, eram feitos com cabos de aço que foram comprados pelo Ibama no próprio comércio da região, porque não havia cabos de aço. Teve que ser comprado ali e improvisado. Alô, Bolívia, imagina numa guerra. Vocês invadem pelo rio, as aeronaves da FAB não têm autonomia e a Marinha não tem nem cabo de aço pra bloquear os rios. Extremamente fácil. Improvisado um bloqueio. E dias depois, um dos barcos rompeu esse cabo de aço e quebrou. Ou seja, a Marinha Brasileira, que tem toda a logística, a expertise para bloquear um rio, até o momento não agiu em relação a isso. Alô, Luiz Inácio! Alô! Cadê a ordem, porra? Como diria o outro tal, você é o... Chefe Supremo das Forças Armadas. Diz aí, Malafaia. O senhor é o presidente legal em exercício. E se os militares não quiserem te obedecer... O Código Penal Militar, artigo 5º e o 319, são presos! Obrigado. São todos esses sinais somados que indicam uma clara, não encontro outra expressão para dizer, sabotagem das Forças Armadas ao comando presidencial do decreto de janeiro de 2023 que está em vigor. E os militares vivem de sabotar o Brasil. Na pandemia foi uma outra sabotagem com participação dos Verde Oliva, que cobrou milhares e milhares de vidas. E parece que as instituições brasileiras têm a mesma empatia do Jair. E só se fala de outra coisa. O decreto está em vigor. E, infelizmente, o que nós vimos, né, o recrudescimento do
garimpo, o retorno de vários garimpeiros pelo meio aéreo, afrontando o suposto bloqueio aéreo da aeronáutica, que não é eficaz até o momento, é suposto. E recentemente agora vimos a aeronáutica alegar que muitos aviões vêm da Venezuela para o Brasil. Ora, a aeronáutica esquece de dizer que esses aviões, se vêm da Venezuela, eles pousam no Brasil, eles descem no Brasil. É óbvio! E daí que vem da Venezuela? Não importa de onde eles vêm. Alô, Bolívia, aparentemente, se as suas aeronaves saírem do território boliviano, tá de boa. Pode sobrevoar território brasileiro, pode até pousar no Brasil. Não tem nada que a briosa aeronáutica brasileira possa fazer. Não adianta dizer que o problema é venezuelano se as aeronaves operam em pistas clandestinas no Brasil. Por que essas pistas não são inutilizadas? Você imagina o Churchill falando, porra, isso aí é problema do Hitler, não tem nada com isso. Pois é, parece que os militares têm problema com pista de pouso. Não conseguem nem consertar nem destruir. Eu queria saber. Eu quero saber. Por que esses locais de pouso dos aviões não são ocupados, pelo menos temporariamente, pelas Forças Armadas? O mínimo. Ocupados. Por que esses invasores não são expulsos? Não sei. O mínimo. Pelas Forças Armadas. Por quê? Qual o motivo? Eu quero saber. Ninguém prega aqui uma ocupação do terreno permanente ou que dure muito. Atenção, atenção, é agora que o bicho vai pegar, é agora que o bicho vai pegar. Mesmo porque o exército já tem 3 pelotões especiais de fronteira dentro da terra Yanomami. O exército já tem 3 pelotões especiais de fronteira dentro da terra Yanomami. Então ele já ocupa, na verdade. Pois é, tem 3 pelotões especiais de fronteira no território Yanomami já. E mesmo assim, dezenas de milhares de garimpeiros conseguiram invadir o território. Aparentemente, nas barbas do exército brasileiro. E aqui a gente repete, alô Bolívia. Aliás, é um escândalo que tem uma invasão dentro de um território onde há pelotões do exército brasileiro. Um grande escândalo. Pra mim é um escândalo. Foi um escândalo. Como o Comando Militar da Amazônia admitiu essas invasões ao longo de anos, ao longo principalmente do governo Bolsonaro. Anos. Como é possível que o Comando Militar da Amazônia não exerça sua autoridade sobre áreas ocupadas por pelotões do exército? E repara só no absurdo. Renato Santana, no dia 20 de abril de 23, no Info Amazônia. A crise humanitária na terra indígena Yanomami se desdobrou nos últimos anos sem objeções do braço forte mão amiga do exército brasileiro. Punheta pra todo mundo. Nas regiões de Surucucu e Auares, afetadas pela desnutrição extrema e mortalidade infantil, 2 pelotões militares estão instalados. E conforme denúncia de organizações indígenas e indigenistas, seus comandos se negaram a dar suporte à Polícia Federal no combate ao garimpo ilegal no território Yanomami durante os anos Bolsonaro. Um grande show de subordinações. Porra. Pois é, onde já se viu militar recebendo ordem de civil, né? Os pelotões, por sua vez, foram instalados a partir de 1985 pelo Programa Calha Norte, uma iniciativa urdida no apagar das luzes da ditadura militar e colocada adiante de forma sigilosa pelo governo de José Sarney. Todavia, em 1986, por denúncia dos povos indígenas, o programa então em curso foi levado a público. Abre aspas, agora, no governo Bolsonaro, os militares se negam a dar suporte a ações da PF contra o garimpo Yanomami, mesmo tendo pelotões construídos pelo programa Calha Norte na região, o de Surucucu e Auares. Por omissão, eles colocam em risco também o povo isolado Machira Tetema, com atividade garimpeira muito próxima da região por ele habitada. Fecha aspas, explica o indigenista Francisco Loebens, do Conselho Indigenista Missionário. E por lei, os pelotões deveriam defender o território nos quais eles estão instalados. Aí é como se os pelotões fossem o QG do exército lá em Brasília, onde os golpistas eram bem-vindos. Ao que parece, nos pelotões especiais de fronteira, os garimpeiros são muito bem-vindos. E aqui precisamos falar de uma lenda do exército brasileiro. Mais uma das suas lendas. Tem... O folclórico general democrata! Tem a lenda de que todo militar é honesto. Tem a lenda de que militar é bom gestor. São organizados, que nós não somos. Os militares são organizados. Tem aquela clássica lenda dos 375 anos de existência. É preciso olhar os exemplos dos heróis de Guararapes. De novo, caralho! Mas tem também essa aqui, ó. A Amazônia, há séculos, desperta o interesse de outros países. Mas nesses últimos 2 anos, a Amazônia tem se destacado no cenário mundial ao ponto de líderes estrangeiros cogitarem a internacionalização da nossa floresta. Esses líderes sabem muito bem que se invadir a floresta amazônica brasileira, vão bater de frente com os soldados de selva mais temíveis do mundo. Oh, pega aí!
Pega aí. Pois é, rola essa lenda. Rola essa lenda alimentada pelo próprio exército brasileiro, claro. Essa lenda de que o soldado brasileiro é o melhor combatente de selva do mundo. Que nós realmente temos condições de atuar na Amazônia, mais do que qualquer outro país do mundo, pelo que nós conhecemos da região. O senhor tá dizendo atuar militarmente? Atuar militarmente. Mas a gente acha que no um contra um, sem auxílio de outras potências, a gente ia tomar uma surra de qualquer colombiano e venezuelano. Foda-se. Imagina só, os colombianos passaram décadas enfrentando as Farc e ainda tem equipamento americano. Se algum país desejar invadir e conquistar a Amazônia, terá que fazer isso por terra, utilizando as suas tropas. Terá que ter a coragem de entrar em um território desconhecido para combater os anfitriões que conhecem cada armadilha da Amazônia. A guerra do Vietnã é um bom exemplo disso. O quê? Colombianos e venezuelanos desconhecem a floresta amazônica? E foi droga, hein? Mas vamos lá, se os brasileiros são os melhores soldados da selva do mundo, então por que caralhos o território do lado dos pelotões especiais de fronteira foram invadidos, hein? Se são os melhores soldados do mundo, por que não conseguiram defender o território brasileiro? Pô, é ou não é uma pergunta válida? Bora pro Vinícius Sassini no dia 18 na Folha. As Forças Armadas também desmontaram uma base de abastecimento de combustíveis que funcionava na região de Palimiu. Essa base era considerada fundamental para a autonomia dos voos dos helicópteros do Ibama, principal responsável pelo combate ao garimpo ilegal desde o início da operação de desintrusão, de retirada dos não indígenas, em fevereiro de 2020. Sem a base desmontada no segundo semestre de 2023, os agentes não conseguem mais percorrer longas distâncias. Auares, a região mais distante na fronteira com a Venezuela, não é alcançada por ações de fiscalização. E essa floresta é preservada por si só, até mesmo pela sua pujança, bem como por ser floresta única, como em grande parte dos senhores, não pega fogo. Pois é, e o sadismo dessa sabotagem é que tudo depende de uma logística muito bem azeitada. E, ao que parece, as Forças Armadas vêm sabotando esses esforços logísticos de tudo que é jeito. Mas volta para a entrevista da Suma Uma com o médico Cláudio Esteves de Oliveira. A saúde dos Yanomamis e dos Yekuana depende basicamente da solução de dois problemas: a presença do garimpo e a estruturação do Distrito Sanitário Especial Indígena Yanomami. Em particular, a contratação de recursos humanos de forma direta pelo Estado. Em fevereiro de 2023, acreditávamos que o governo eliminaria o garimpo na terra indígena Yanomami e Yekuana e manteria vigilância permanente. Tinha todos os recursos. A verdade é que nada disso aconteceu. Puta que pariu! Expulsar o garimpo não é tarefa fácil, mas manter o garimpo funcionando na terra indígena também é difícil para os criminosos. Pois é, esse ponto é chave, é fundamental. Se os garimpeiros conseguem, por que que o exército não consegue? É preciso ter um apoio logístico bastante complicado. Se foi possível acabar com o garimpo e manter a vigilância para reprimir novos focos na primeira grande onda de invasão de garimpeiros no fim da década de 80, hoje, contando com muito mais recursos financeiros e tecnológicos, nada justifica que o garimpo esteja ativo em carga total depois de um ano do governo Lula. Nada. Em 2023, tínhamos algum otimismo em relação à resolução desses dois problemas, mas a contratação de pessoal continua na gambiarra e o garimpo atua com total liberdade. Eu sou a pessoa que posso garantir a sua liberdade. Por isso, a tragédia humanitária continua. E continua porque o governo demorou a entender que essa tragédia demandaria uma ação articulada dos ministérios. Por isso, Lula só foi fazer reunião ministerial sobre esse assunto no dia 9 de janeiro desse ano, 2024, depois que a imprensa denunciou os desmandos por lá. O governo Lula ficou a reboque das Forças Armadas nas operações na terra indígena Yanomami? Isso seria um dos obstáculos? Se ficou a reboque, foi um grave sinal de fraqueza. A covardia do governo é proporcional ao poder e à autonomia das Forças Armadas. As Forças Armadas têm um dever constitucional na Amazônia e obedecem ao poder civil, no caso, o Ministério da Defesa. Ih, rapaz. Após aquele início bombástico de 2023, em que o governo disse que não pouparia esforços para retirar os garimpeiros e reverter a tragédia humanitária dos Yanomami, gastou uma montanha de dinheiro e o resultado foi pífio. Depois de algum tempo aguardando resultados concretos, as organizações indígenas Yanomami voltaram a fazer várias denúncias ao Ministério Público Federal sobre a presença e o aumento do garimpo e o caos sanitário. Isso ainda no primeiro semestre de 2023. Ministério dos Povos Indígenas, FUNAI e Secretaria Especial de Saúde Indígena também foram informados.
O pessoal do Ministério dos Povos Indígenas e da FUNAI gritou o quanto pôde, mas não foram muito ouvidos lá em Brasília, não. Sabe. O Ministério da Defesa é totalmente subserviente às Forças Armadas. Está lá com a missão de pacificar os militares. O trabalho maior é de pacificação. Isso é uma tolice. Pela Constituição, as Forças Armadas estão subordinadas à Presidência da República. As Forças Armadas são burocracia do Estado. Não houve golpe militar. Não exercer esse poder plenamente é um erro político grave. É só repetir o que já foi feito antes para enfrentar a primeira onda gigantesca de garimpo no fim dos anos 80 e a decorrente tragédia sanitária daquela época. É possível salvar os Yanomami, mas o governo já desperdiçou só um ano. Muitas mortes poderiam ser evitadas. Para esses, não há mais salvação. E quando será que o Lula vai se comover de fato com o extermínio dos Yanomamis? Quando vai entender o papel das Forças Armadas nisso? Não adianta fazer uma reunião ministerial um ano depois que o decreto foi desrespeitado. Tem que enquadrar as Forças Armadas. Botar o pau na mesa e gritar uma ordem. Porra, alô, Luiz Inácio. Alô. Não tinha aquele papo que tu tava atrás do Nobel da Paz? E por isso tava se valendo da diplomacia? Pois é, pela diplomacia é capaz de você não ganhar nada. Mas se salvar os Yanomami, aí quem sabe? Olha o Lula em 30 de janeiro de 23. O Estado brasileiro, quando ele quer tomar decisão, ele toma e acontece. Já tiramos gente. Já houve um tempo que tiramos garimpeiros de determinados locais que eles não podiam invadir. Hoje, eu assinei um decreto dando poderes às Forças Armadas, ao Ministro da Defesa. Não, brother. Ao Ministério da Saúde. Me parece melhor. Nós vamos tomar todas as atitudes para acabar com o garimpo ilegal. Deu errado. E repara como o Lula, de um ano depois, de 9 de janeiro de 2024, reconhece que talvez ele não tenha feito tudo o que podia para acabar com o garimpo ilegal, não. O governo federal vai criar uma estrutura permanente para proteger os indígenas em Roraima. Tu tava fora do Brasil, irmão? O anúncio foi feito após uma reunião no Palácio do Planalto, convocada pelo presidente Lula. Com meses e meses de atraso. Sabe? Foram quase 4 horas de reunião para fazer um balanço das ações do governo federal nas terras indígenas de Roraima. O presidente Lula disse que a situação dos Yanomamis vai ser tratada como uma questão do Estado brasileiro. Mas peraí, até então não era? Eu não entendi o que ele falou. Nós vamos ter que fazer um esforço ainda maior, utilizar todo o poder que a máquina pública pode ter. Exatamente por isso, o presidente tem que bater na mesa e gritar ordens pros comandantes. E se as ordens não forem cumpridas, que se arrume outro comandante. Vai trocar. Se não puder trocar, troca o chefe dele. Pode trocar o chefe dele, troca o ministro. Porra. Caralho, porra. Porque não é possível que a gente possa perder uma guerra para garimpo ilegal. Que a gente possa perder uma guerra para madeireira ilegal. Ou que a gente possa perder uma guerra para as nossas próprias Forças Armadas. Que a gente possa perder uma guerra para pessoas que estão fazendo coisas contra o que a lei determina. Essa conta irá para as Forças Armadas. Além das Forças Armadas e Polícia Federal, 12 ministérios vão trabalhar juntos. Pois é, antes não estavam? A gente até entende que, de vez em quando, ministérios diferentes caminhem em direções opostas, tipo, sei lá, agricultura e meio ambiente, por exemplo. Mas aí o chefe do executivo direciona. Era o Ministério dos Povos Indígenas e o Ministério dos Direitos Humanos contra todos os outros ministérios, sem o apoio do Lula? E fica cada vez mais difícil entender a relação do Lula com os militares. Eles cospem na cara do presidente, de várias formas. E não acontece nada. Estão fazendo o que estão fazendo com o Yanomami e... nada acontece, feijoada. Bora pro Dimitrios Dantras e o Sérgio Roxo no Globo no dia 21, porque enquanto isso... Depois de um início de mandato conturbado na relação com as Forças Armadas, o presidente Luiz Inácio Lula da Silva, do PT, voltou a abrir espaço para militares em cargos do governo. Aponta levantamento feito pelo Globo com base no portal da Transparência. A gestão petista deu largada, reduzindo a participação de integrantes da caserna, movimento que se acentuou na sequência dos ataques de 8 de janeiro. A partir de meados de 2023, no entanto, a presença voltou a se expandir, chegando a 2.760 militares em novembro, data mais recente com os dados disponíveis, refletindo a aproximação que marca a nova fase de convivência entre o petista e as forças. E o número, que trata somente de representantes da ativa, é apenas 6,4% menor que os 2.938 de dezembro de 22, último mês de Jair Bolsonaro na presidência. Mas... infelizmente... vamos voltar pro General Heleno. Não!
E calma, que piora. Porque é o Heleno na Rádio Pan-Americana S.A. com o Augusto Nunes. Não, brother. E o diálogo entre os dois mostra bem que as Forças Armadas não estão ligando muito não pros indígenas. Eu conheci o senhor, tive o prazer de conhecê-lo quando o senhor era comandante militar da Amazônia, né? E conversamos em Manaus. Eu estava voltando da Cabeça do Cachorro, né? Que era é uma viagem que eu recomendo a todos. Um grande ensinamento. Era o general Mourão que comandava. Isso, Mourão. Bom dia! Isso. Essa viagem certamente foi paga pelo Exército. Boa parte das narrativas das Forças Armadas são de viagens de jornalistas convidados pelo Exército, com viagem e estadia bancadas. E aí, por décadas, vinham aqueles press releases verde-oliva, com, por exemplo, a lenda do brasileiro ser o melhor soldado de floresta do mundo. Temos condições de atuar na Amazônia, mais do que qualquer outro país do mundo. Teu cu! E o senhor me disse o seguinte, o senhor não gosta da expressão nações, né? Nação Yanomami e tal, e o senhor explicou por quê. Flashback. Terras que hoje, emendadas, formam território que podem perfeitamente, diante desse documento, que eu sempre disse que era um documento espúrio, documento de lesa pátria, que é a Declaração de Direitos dos Povos Indígenas, que diz que o índio tem autonomia, que pode escolher sua forma de governo, não sei o quê. Se amanhã uma ONG dessas internacional resolver abraçar a causa de que o Yanomami deve ser independente, cria uma bandeira, cria um hino, já tem um território, vai na ONU e pede à ONU o reconhecimento da independência. Você perde um pedação do Brasil. End of flashback. Não existe a nação italiana, a nação húngara, né? Eles também são descendentes de outros povos. Quê? E o discreto Augusto Nunes cita Itália e Hungria. E também teve lá o Salvati, acho que foi primeiro-ministro da Itália. Nosso prezado primeiro-ministro Urbán. Nos afinamos em praticamente em todos os aspectos. Por que incomoda? O senhor falou do caso dos Yanomami, que poderia, eventualmente, né, num discurso da ONU, aquele Davi Yanomami, poderia proclamar a independência daquilo e daria problemas. Queria que o senhor analisasse. Ainda é assim? Eu ainda tenho esse receio porque nós ainda não resolvemos esse problema. É um problema muito mais de conscientização, um problema muito mais linguístico do que... É que o tratado que foi assinado pelo Brasil, assinado muito mal assinado... Mentira! Assinado por um civil, né? O tratado da Organização Internacional do Trabalho, 69, parece, que estipula que se um determinado território tiver uma bandeira, um hino e uma população... Um território que pega dois países, áreas de dois países. Pode ser, ou apenas nossa área, né? Tá. Aí, Bolívia, é só cruzar o Brasil, criar uma bandeira, inventar um hino aí e chegar no Porto da Barra. Pede pro Léo Santana criar um hino. Alguém realmente acha que basta uma bandeira e um hino pra declarar um território? Ou que bandeira e hino são realmente relevantes pra isso? Deixa eu falar uma coisa, você tem quantos anos, menino? O caso dos Yanomamis é típico, né? Isso. O Yanomami, ele se estende desde de Roraima, isso, né? Isso. Ele entra pelo Amazonas, vai até lá no final da cabeça do cachorro. Né? E aquilo ali, de repente, aparece um Davi Yanomami, e não tô nem criticando o Davi, eu conheço pouco. Davi. Imagina se estivesse criticando, hein? Mas ele resolve reunir aquelas populações Yanomamis e declarar, olha, a partir de hoje a minha bandeira é tal, meu hino é esse aqui, foi feito por um grande compositor da Mangueira, e a partir de hoje a nossa terra aqui vira país Yanomami. Não é bem assim, não. A gente acha que a autodeterminação dos povos não é bem assim, não. Senão, alô, garimpeiros! Ousadia e alegria! Juntam a galera aí, lançam uma bandeira, mete um hino e pronto, vocês estão com o país. E aí, pô, vocês fazem a lei, tá tudo liberado. E o pior é que esse tipo de coisa ainda hoje é ensinado com dinheiro público nas escolas militares. Vai se queixar com o João Kennedy. São todos brasileiros, né, o chaval? Eu não entendi esse final. Aí que tá. Olha só. Aí ele narra uma oportunidade que ele teve com um brigadeiro que ele precisava resolver. Veja você que coincidência. Aviões que saíam da Venezuela e invadiam o espaço aéreo brasileiro. Na época, o brigadeiro tava muito preocupado com isso. Aí o Heleno narra que foi com o brigadeiro em duas comunidades afastadas perto da fronteira. E na segunda comunidade... E fomos a uma outra localidade que estava nesse bojo das denúncias do senador Mozarildo Cavalcante. E não
conseguimos conversar com os indígenas. Eles só falavam inglês. Pois é, tem um ou outro indígena que talvez fale inglês por conta dos missionários americanos do século passado. Assim como tem indígena que fala francês na fronteira com a Guiana, por exemplo. Esse discurso torto vem de séculos e tá muito bem explicado pelo Orlando Calheiros nesse áudio aqui, ó. Cara, pra você ter uma ideia como essa história começa, ela tem origem na máquina burocrática colonial portuguesa. Quando a coroa portuguesa resolveu tomar posse dessas terras, né, declarar posse sobre elas, ela teve, né, porque esse era o princípio da sua burocracia, declarar que essas terras tinham donos originais, né, que elas pertenciam a outros povos, né, no caso, os povos originários. E aí ela inventava de que essa posse passava dos povos originários para eles por meio de alguns processos muito específicos, por exemplo, a conquista pela guerra. Mas um dos processos era justamente o desaparecimento dos povos originários. Veja só, os portugueses determinavam que os povos originários que viviam na costa brasileira ali especialmente, eles haviam desaparecido, mesmo aquelas pessoas estando ali. E como que eles diziam isso? Eles falavam, olha, eles faziam uma espécie de caracterização dessas populações e diziam, olha, essas populações já não mais vivem segundo seus traços culturais originais, né? Essas populações agora não falam mais suas línguas originais. E eles citavam como exemplo o fato de que eles conseguiam se comunicar com essas populações por meio do português ou do Nhangatu, ou enfim, ou por meio do francês, né? Porque também tinha muito isso. E aí começa-se toda uma discussão sobre a suposta aculturação das populações originais do Brasil. Só que no final das contas, tudo isso era um instrumento de invasão de terras indígenas, né, cara? E aí todo esse vocabulário, essa imaginação, esse vocabulário colonial, ele é resgatado pelos militares. Resgatado é uma boa palavra porque ele nunca deixou de estar aí, mas ele é reforçado, institucionalmente falando, pela ditadura militar, né? Em especial, após a criação do chamado Programa de Integração Nacional, né? O PIN, que era um plano dos militares de ocupar o interior do país, né? De interiorizar as fronteiras do país. Um mega projeto, né? Na verdade, uma série de grandes projetos dos militares para essa região. Né? Entre eles a construção da Transamazônica, a própria usina de Belo Monte, que na época se chamava de Cararaô, faz parte desse projeto. E aí, nessa história, né, todo esse vocabulário, toda essa imaginação, ela é reforçada institucionalmente falando. Aí que tem uma coisa muito importante, né? Tudo isso se fundamentava numa paranoia dos militares de que o país sofria ameaças externas, né? Em especial, uma paranoia muito específica de que o país poderia sofrer uma revolução, sofrer da perspectiva deles, uma revolução nos moldes da Revolução Cubana, né? Que é uma guerra que vem das matas, do campo para a cidade, enfim. Então a ideia deles era criar toda uma malha, né, de ocupação das terras, especialmente da Amazônia, para impedir que isso acontecesse. E a ocupação do território Yanomami, ela está dentro desse contexto. E aí é a origem dessa estrutura que promove essas tragédias ali na região, né? Porque são tragédias no plural, né? Petra Hachimu, pensa no que aconteceu com o governo Bolsonaro, pensa no que aconteceu logo depois dessas primeiras invasões do território Yanomami. Isso acontece de forma quase cíclica e pouco ou nada é feito para que isso não ocorra novamente. Sempre são tragédias anunciadas, né? Ó, vai acontecer de novo e ninguém faz nada. Só que tem um ponto que é importante para fechar essa questão. Porque logo que surgem as primeiras denúncias, as primeiras notícias sobre massacres e mortes no território Yanomami, como sempre, porque isso é um padrão da ditadura, mas é um padrão que permanece logo após a ditadura, esses relatos, eles são desacreditados, quando não abafados, mas eles são desacreditados como sendo fruto da ação de estrangeiros na região. Ou seja, não tem nada acontecendo. Isso aí são estrangeiros, forças estrangeiras, que querem impedir o desenvolvimento do país ou o desenvolvimento dessa ou daquela região. Isso acontece com os Yanomami, né? Logo que acontece, ocorrem os primeiros relatos da tragédia ali no território Yanomami, tudo isso é desacreditado pelos agentes da ditadura militar e depois pelos agentes militares que estão ali na região, que ocupam aquela região por conta do projeto Calha Norte. Eles afirmam que isso nada mais, nada menos do que influência de franceses, ingleses, americanos ali na região, porque não tem nada acontecendo. Mas isso também acontece em outros momentos, né? Quando você vai falar das denúncias da Transamazônica, das próprias denúncias que foram feitas ali em 68, 69 pela Cruz Vermelha, a respeito da forma como o Brasil tratava os povos indígenas. Tudo isso é desacreditado e é dito como sendo máquina de propaganda
de potências estrangeiras que querem impedir o desenvolvimento da nação. E aí essa história de indígenas que não falam português, de indígenas que falam inglês, de indígenas que estão estudando o exterior, de indígenas isso e aquilo, na verdade, é dito, faz parte dessa máquina de propaganda para, mais uma vez, desacreditar, para desinformar a população a respeito do que está acontecendo, né? Sobre as violências, né? Sobre as consequências violentas dessa máquina de invasão de terras indígenas. E a gente aqui agradece ao Orlando pela gentileza de enviar os áudios pra gente, pô. E quem não ouviu o podcast Cálice, tá errado, hein? Ei, bora voltar. Infelizmente. Pra Jovem Pan 1. Eles só falavam inglês. E estavam há pouco tempo no Brasil. Eram nômades. Esses índios vão defender o território brasileiro? Se nem o exército defende o território brasileiro, porque diabos isso caberia aos indígenas? Certamente defenderiam a floresta mais do que as Forças Armadas. A Transamazônica será uma vereda aberta ao nordestino para a colonização de uma região rica em vales férteis e promissoras jazidas minerais. Como tem gente que entra com esse argumento que é falso. Muitos índios servem o exército. Aí eles ganham uma outra formação. Esses são os índios que nós queremos do nosso lado e que nos ajudam muito na selva. Ah, se a gente entendeu bem, o Heleno está fazendo uma crítica ao argumento de que, deixando os indígenas lá nas terras indígenas, eles manteriam como brasileiras e defenderiam as terras indígenas demarcadas. Ele está fazendo uma crítica a isso. Ele faz essa crítica usando de um fato anedotal total de indígenas meio apátridas que ele encontrou numa viagem. Como eles não seriam brasileiros, entre aspas, não teriam muito ímpeto ali de defender o território brasileiro. E aí, na fala dele, parece que só as Forças Armadas podem defender o território. Por tabela, os indígenas só poderiam ter essa função através delas. O Heleno já falou no passado de ocupação, a lá militares da ditadura, ocupar para não entregar e etc. Agora, se as terras indígenas fossem uma série de vilas e cidades, a gente aposta que ele não ia usar desse argumento não. Corum Bá, Tabatinga, sei lá, outras cidades de fronteira podem, na visão dele, a gente acha, desempenhar essa função de ocupação, não uma terra indígena. Isso na visão do Heleno, né? E a Adriana Marques, professora da UFRJ, trouxe uma ótima lembrança. A narrativa dos militares sobre a Amazônia elenca alguns fatos históricos que são encadeados e reinterpretados de forma que expressem uma determinada visão de mundo e deem sentido a uma forma específica de atuação das Forças Armadas na região. O primeiro aspecto a destacar essa narrativa é a identificação dos militares brasileiros com os colonizadores portugueses. Abre aspas. Árdua é a missão de defender e desenvolver a Amazônia. Muito mais difícil, porém, foi a de nossos antepassados em conquistá-la e mantê-la. Fecha. Essa frase do general Rodrigo Otávio Jordão Ramos, uma figura emblemática que transferiu a sede do Comando Militar da Amazônia de Belém para Manaus em 1969, está estampada em todas as organizações militares do Exército na região. Em sua síntese histórica, o Comando Militar da Amazônia elenca quem seriam os antepassados que conquistaram e defenderam a Amazônia brasileira em um passado mítico. Francisco Caldeira de Castelo Branco, um capitão-mor português que fundou a cidade de Belém e teria também conquistado a boca do rio Amazonas em 1615. Pedro Teixeira, capitão-mor português, que haveria comandado uma expedição de exploração da calha do rio Amazonas e tomado posse das terras por ele trilhadas em nome do rei Filipe IV, rei de Portugal e Espanha, em uma cerimônia simbólica. Essa cerimônia simbólica é relembrada atualmente no ato de entrega da medalha de serviço amazônico aos militares brasileiros. Francisco Xavier de Mendonça Furtado, irmão do Marquês de Pombal, que criou em 1755, a capitania de São José do Rio Negro, embrião do atual estado do Amazonas, além de vários outros núcleos populacionais e fortificações. Manuel da Gama Lobo da Almada, engenheiro militar português, que no século XVIII foi governador da capitania de São José do Rio Negro. Antônio Raposo Tavares, um bandeirante que realizou uma expedição à Amazônia no século XVI, e etc. Pois é, eis quem os generais têm como seus antepassados. É como se indígena bom é indígena aculturado, assimilado. Ou seja, pra que defender eles, né? Por acreditarem que são os herdeiros dos colonizadores portugueses, os militares brasileiros reproduzem algumas práticas inspiradas no modelo de ocupação do território amazônico, utilizado por seus antecessores, e defendem que a soberania brasileira sobre a região somente pode ser garantida através de sua colonização.
E acabou essa desgraça. Quer dizer, acabou não. Porque o Carapanã do Vira Casacas mandou pra gente um longo áudio sobre o tema desse episódio. E o rapaz entende do riscado, hein? Por isso vai aí a seguir o áudio na íntegra. Fala, pessoal do Medo e Delírio, eu que é o Carapanã. Eu vou falar muito rapidamente sobre essa questão envolvendo militares, garimpeiros e Yanomami. Primeira coisa que a gente tem que entender é que historicamente os militares brasileiros sempre foram extremamente truculentos com os indígenas amazônicos. Você tem dois exemplos muito didáticos disso. O primeiro é o trato que eles tiveram com os indígenas Waimiri e Atruari, né? Você teve basicamente a ditadura militar fazendo uma operação de guerra contra os indígenas, que inclusive teve panfletos acusando eles de serem guerrilheiros comunistas, uso de napalm e outras coisas do tipo, que existe toda uma investigação, nunca sei o quanto ela foi concluída ou não, mas se fala ali na casa de mais de 3 mil mortes causadas durante esse conflito. Várias pessoas que investigavam esse evento foram perseguidas pela ditadura e foram perseguidas depois da ditadura também. Então você tem a maneira como a ditadura tratou indígenas como os Kayapó, como outras indígenas que foram contatados na abertura de estradas, né, da Transamazônica. Você tem algo bastante variado aí, né? Você vai ter vezes em que os indígenas eram contactados por equipes da FUNAI e eram vacinados, enfim, você tinha as coisas devidamente ali, na medida do possível, acontecendo, embora sempre com uma mortandade super alta. Muito difícil você contatar uma população, convencer todo mundo a se vacinar, e isso é um problema super sério, porque o contato, né, a gente sabe, traz doenças para as quais os indígenas não têm resistência inicialmente, então por isso é muito perigoso, né, tem que fazer o contato com o povo que não está em contato frequente com a população do Estado Nacional Brasileiro, é algo que tem que ser feito com muito cuidado. Então você tem tudo documentado sobre isso, e claro, o que aconteceu nos Yanomami durante a ditadura militar, onde o governo militar abriu o território Yanomami para garimpeiros e para outras formas de exploração, mas principalmente para o garimpo, e reagiu às denúncias de maus tratos, genocídio, de destruição do território indígena, com coisas completamente malucas, tipo aquele livro dizendo que os Yanomami não existem, né? Que os Yanomami são uma farsa. Então os militares, historicamente, não têm nenhum interesse em deixar que os Yanomami tenham direito à sua terra, né? Que sejam tratados como devem ser tratados os povos indígenas brasileiros. Nunca têm, nunca tiveram, não terão. Não existe um momento em que eles serão diferentes nesse entendimento. Essa teoria de que terras indígenas são uma espécie de país esperando para acontecer, que vai separar do Brasil, tudo isso é algo que os militares fomentaram como uma espécie de teoria da conspiração, mas também como uma espécie de doutrina que orienta as ações políticas da caserna. Então, não existe nada de bom acontecendo entre militares indígenas nessa seara. Você tem aí alguns lugares onde o exército brasileiro faz algumas ações, levar medicina, levar cirurgias, você tem algumas coisas assim acontecendo, dependendo do lugar, mas via de regra não há interesse do exército brasileiro e dos militares brasileiros em que os indígenas brasileiros tenham direito à terra. Sempre foram contra isso, sempre serão contra isso. Você não precisa, não sou eu que estou dizendo, são eles mesmos que falam. Então essa ideia de que os militares estão sabotando o combate ao garimpo na terra Yanomami, garimpo este que fez com que os Yanomami passassem fome e ficassem desnutridos, porque destruiu as áreas que os Yanomami usam para roçados, são as áreas de floresta que eles limparam antes, né? Essas áreas estão sendo usadas para garimpo. Ocupou as pistas de pouso com as necessidades do garimpo e desocupou as pistas de pouso com as necessidades dos indígenas. Então você não tinha remoção de paciente, você teve remoção de pessoas que estavam trabalhando na saúde indígena, né? Não podiam mais operar. Então você começou a ter um abandono permanente da população Yanomami durante o governo Bolsonaro, que foi inclusive coberto pelo governo com a proibição de que funcionários e outras pessoas, né, outros indigenistas, pudessem entrar no território Yanomami. Você chegou a ter esse tipo de coisa acontecer. A FUNAI começou a deixar garimpeiro entrar e proibir pesquisador de entrar e proibir, enfim, organizações sociais de atuarem lá. O governo Lula fez uma primeira operação de desintrusão que aconteceu. O Lula foi pra lá, mostrou a situação como estava absurda, e agora os garimpeiros, lógico, estão voltando. Isso não é uma coisa inédita, né? Isso acontece, você às vezes vai ter que fazer uma outra operação de desintrusão, só que agora os militares estão fazendo corpo mole, né? Estão fazendo corpo mole.
mole. E aí cabe a mim uma explicação que eu acho importante. Por que que os militares podem fazer corpo mole agora? E por que que eles não poderiam antes, por exemplo, na época da desintrusão lá na década de 90, quando de fato tiraram coisas, garantiram para os Yanomami a terra indígena deles, tudo aquilo? Eu acho que o Brasil ele teve um momento em que os povos indígenas foram extremamente bem sucedidos nas alianças que eles construíram com o movimento socioambientalista, com outros povos da floresta e com uma coisa mais ampla na sociedade civil, né? A Constituição de 88 foi um pouco um ápice aí, mas você teve na década de 90, 2000, toda uma efetivação do direito à terra pelos indígenas brasileiros, que foi construída com muito esforço, gente. Foi muito esforço para fazer isso, né? Se você vai pegar a história dessa luta, é muita gente que ficou morta pelo caminho, não só muitos indígenas, como muitas pessoas que deram a vida por essa causa, né? Porque, enfim, cara, pessoas que fizeram o que podiam e o que não podiam para tentar garantir que os indígenas tivessem seus direitos respeitados. Isso mudou bastante, esse paradigma foi mudando, tem dois elementos que aconteceram lá, dois outros elementos que entram dentro dessa equação para sabotar essa aliança dos povos da floresta. O primeiro elemento é a bancada ruralista, que começa a investir em propaganda, que começa a investir na desarticulação, na deslegitimação dos indígenas brasileiros, né? Essa ideia de que os indígenas brasileiros seriam, na verdade, estrangeiros, né? Você vai pegar todos os indígenas que estão em área de fronteira e você vai chamar, os Yanomamis são venezuelanos, os ticunas são colombianos, os guaranis são paraguaios. Você vai produzindo esse tipo de coisa, né? Você vai produzindo esse tipo de propaganda anti-indígena. A outra foi, outra coisa que a bancada ruralista fez muito bem através das articulações dela no Congresso, foi atacar pesquisadores e antropólogos, destruir a credibilidade deles, usando para isso uma boa parte da imprensa brasileira, que não foi só conivente, como foi colaboracionista. E eu posso falar isso no caso da Veja, por exemplo, né? Que eu acho que foi uma revista que fez esse desserviço ao Brasil várias vezes, acusou pessoas de coisas absurdas, foi um veículo usado de forma difamatória várias vezes contra pesquisadores indigenistas brasileiros. E você tem também os evangélicos. E os evangélicos, eles têm uma outra coisa que eles fizeram para poder desarticular a aliança dos povos da floresta. A primeira é a destruição, não é os evangélicos que fizeram isso, mas eles se aproveitaram disso, a destruição da igreja progressista. E a igreja progressista católica, gente, ela foi essencial para a organização comunitária da Amazônia. O movimento de eclesial de base, o movimento de educação de base, as comunidades eclesiais de base, tudo isso foi fundamental para a organização de comunidades na Amazônia, entendeu? Para pegar as pessoas que estavam submetidas a patrões da borracha, a donos de garimpo, a donos de castanhal, aos caras que eram os donos da Amazônia, e organizou esses caras em vivos, né? Você tem isso porque você organizou indígenas, camponeses, seringueiros, pescadores, todo mundo foi sendo organizado por pessoas ligadas à Igreja Católica que eram extremamente competentes nisso. Então, esse é um movimento importantíssimo que acontece ali durante as décadas de 60, 70, 80, e que vai sendo destruído com a destruição da Igreja Progressista, né? Que foi uma espécie de agenda do Papa João Paulo II, e ela abre caminho para os evangélicos chegarem. E aí eu vou falar uma coisa em geral, porque não quero generalizar os evangélicos. Por exemplo, eu conheci lugares na Amazônia onde você tinha organização comunitária feita aos moldes das comunidades eclesiais de base, mas organizada, por exemplo, pela Igreja Assembleia de Deus, a antiga Assembleia de Deus, aquela histórica lá da década de sei lá quando, entendeu? De Belém do Pará. Então você tem tudo isso acontecendo, mas você tem ao mesmo tempo uma nova ótica chegando, né? As igrejas evangélicas novas que chegam na Amazônia, elas chegam primeiro com uma agenda de terror moral contra os indígenas, né? De dizer que os indígenas são matadores de crianças e que é necessária uma intervenção missionária forte. Eles chegam com a ideia de que terra indígena, por exemplo, é uma coisa ruim, porque os indígenas não deveriam ter os próprios costumes, direito aos próprios costumes, as próprias coisas assim. Você tem indígenas que foram convertidos em diferentes momentos da história, que se tornaram evangélicos, cristãos, mas que também puderam manter, se
tem manter suas próprias tradições. Eu sei que isso pode parecer estranho, mas você vai ter vários exemplos na literatura de como isso acontece, de como os caras conciliam fé cristã com enfim, as próprias crenças, as próprias práticas religiosas deles. Isso acontece no Brasil inteiro, não é só, enfim, não é só na Amazônia, mas dá pra se entender isso bem. Mas a lógica evangélica é uma lógica de guerra santa, né? É uma lógica de guerra a ser feita, uma lógica de domínio. Então, essa lógica evangélica, pode ser neopentecostal ou não, mas geralmente é, ela foi tomando conta de vários espaços de organização comunitária na Amazônia. Então você tem os militares que não estão interessados, aliados com os garimpeiros, aliados com os evangélicos, aliados com os grileiros, aliados com a bancada ruralista. Essa aliança é uma aliança feita para destruir a autonomia dos povos indígenas brasileiros e para destruir os direitos que eles têm. Essa é uma questão muito simples. Não estou falando aqui que é todo pastor, todo fazendeiro, todo negócio, não, mas essa é uma questão fácil de entender. Se você pega, por exemplo, a ONG que a ex-ministra Damares Alves, hoje senadora, presidia, você vai ver que eles faziam vídeos de propaganda, de pânico moral, com infanticídio indígena e loucuras do tipo, que eram encenações, e que eles usavam isso, e isso ainda você vai ver esse vídeo sendo usado para atacar indígenas até hoje, para chamar os indígenas de bárbaros, para chamar os indígenas disso e daquilo. E esses caras são elementos que provocaram uma ruptura na sociedade civil brasileira. Essa ruptura faz com que você não tenha, dentro de várias maneiras, tanta força política como se tinha antes, para os indígenas poderem reivindicar coisas. Então, assim, eu acho que o governo, nesse ponto, pode estar falhando, né? Assim, ainda tem tempo para resolver, e é meio claro que isso poderia acontecer, esse retorno dos invasores à terra indígena, poderia acontecer, poderia ter ser um problema, mas existem forças trabalhando que têm uma representação imensa no Congresso e que dão aos militares a guarida, inclusive para poder, né, cometer esse tipo de indisciplina, para ser educado, que eu chamaria quase de motina. Os caras fazem o que querem. A gente vive numa espécie de país em que esses caras, quase como se eles dessem permissão para que a gente pudesse existir, né? Essa relação que os brasileiros têm com essas forças armadas do Brasil, essa espécie de calo, espinho, essa coisa meio maligna, né? Que é como eles funcionam. E eu acho que, nesse ponto, esses três pilares, né? Militares, autoridades evangélicas e ruralistas são a base de sustentação desse tipo de política agressiva de roubo de recursos na Amazônia. Porque o que esses caras estão fazendo, gente? Eles estão roubando dos índios. Eles estão roubando do Brasil. Eles estão pegando o que é nosso, né? No sentido de uma ideia de que todos nós somos brasileiros, inclusive os povos indígenas no Brasil, né? E estão roubando tudo isso. Eles estão pegando isso e estão roubando, entendeu? Não existe uma outra maneira de dar conta disso. Então você tem setores da sociedade brasileira que vivem de espólio, que vivem do roubo de terra, que vivem do roubo de ouro, que vivem do roubo de madeira, e que esses setores têm uma força imensa, porque eles têm muito dinheiro, porque eles têm muito apoio político. Então é isso. Essa é uma situação que não é nova, ela não é... A gente não pode dizer que ela é algo recente, a gente pode dizer que ela remonta a muita coisa que aconteceu ali durante os anos da ditadura e que aconteceu durante outras décadas, e que você tem movimentos pendulares com relação a forças pró e contra, quando elas funcionam ou não. Essa ideologia antipovos indígenas no Brasil, ela não chegou a esse ponto que chegou sem muito esforço e sem muito trabalho. Eu sempre falo isso, né? Não é que as esquerdas não trabalham simplesmente, é que as direitas trabalham bastante e têm mais recursos do que nós. E detalhe, as direitas brasileiras têm muita gente torcendo por elas e ajudando elas nesse tipo de ação. Não se enganem, é sempre importante lembrar que as direitas no Brasil, elas podem quase tudo, se não tudo. É isso aí, um abraço. Valeu, Carapanã. O Carapanã tá lá no Vira Casacas, vale a pena dar uma ouvida neles lá, hein? E obrigado também pro pessoal lá de Brasília. Olha o passarinho cantando, que coisa bonita. Vocês foram fundamentais para esse episódio.